petman de Moraes volta com força ao Senado o senador Eduardo Girão voltou a criticar o super TF e o capa preta Moraes ele pediu a abertura de um processo de impeachment contra o ministro que atualmente preside o superTS o senador disse que o jornalista Michael Sheldon bongon publicou matéria em que acusa Moraes de intimar judicialmente funcionários do X antigo Twitter para entregar dados sensíveis e particulares de usuários. Olhem só como isso é grave. Foi revelado ao mundo um ataque à democracia brasileira com a omissão culposa do nosso Congresso Nacional, especialmente desta casa, o Senado. Na opinião de Girão, o Brasil vive uma nova ditadura do poder judiciário e que a democracia brasileira está em frangalhos. Bom, vamos lá analisar, pessoal. Quem é mais importante o presidente eleito pelo povo ou um capa preta, o funcionário público que foi indicado para um cargo sem ter passado por votação alguma ou concurso e que nunca foi juiz. Eu acho que mais importante é o presidente, não é? Agora vem cá. E por que um presidente quando faz coisas que prejudicam o país, ele pode sofrer um impeachment e o capa preta, neste caso Moraes, não pode. Então fica o questionamento aí para nossos congressistas, né? Analisarem bem e dar andamento a esse processo que o povo clama, o povo de bem, o patriota, que espera algo grande do nosso Congresso. Para quem não me conhece, meu nome é Fábio, patriota. Aqui no canal falo de política da direita do Brasil e do mundo. Se você não é inscrito, já se inscreva, ative o sininho para receber mais conteúdo e deixe o like se gostar do vídeo. Até o próximo vídeo, pessoal!